nós aqui de novo no Caldeirão da Felicidade hoje, nesse sábado gostoso aqui para você, tá certo? Fica ligado aí que a gente vai bater um papo e muita coisa boa vai acontecer. Hoje eu quero homenagear esse programa aos artistas, aos cantores desse Brasil, de Guanambi, da Bahia. Todos vocês aí, está aqui esse cenário aqui, este palco aqui com um microfone e um violão, precisando do cantor, do artista, mas isso tudo que está acontecendo logo logo vai passar e vocês vão voltar aos palcos para poder animar todo o povo, toda a galera aí, tá certo? Porque o som não pode parar, a música não pode parar, o artista não pode parar, tá certo? Então fique com a gente nessa manhã e vamos curtir o Caldeirão da Felicidade para você hoje aqui comigo. Daqui a pouco nós vamos cantar, tá certo? Vamos, como é que tá aí os meninos? Tá tudo legal aí? Vamos chegando, vamos chegando. Vamos dar uma pausa aqui em volta, tá certo? Vamos lá. Na hora de fazer suas compras do dia, da semana e do mês, escolha sempre o supermercado Casa de Carnes Beija-Flor. Tudo em gêneros alimentícios, higiene, limpeza e utilidades domésticas. Quem compra sabe que economizar e comprar mais barato é na Casa de Carnes Beija-Flor. Localizado na Rua Chico Mendes, Beija-Flor 325. Casa de Carnes Beija-Flor. Presente no seu dia a dia, das 6 às 20 horas. O Centro Público de Economia Solidária, CESOL, é um espaço que busca dar visibilidade ao trabalho de centenas de empreendedores da economia solidária e da agricultura familiar em nosso território, contribuindo ainda para reduzir a distância entre quem produz e quem deseja comprar, mediante uma relação direta, justa, solidária e consciente. Na loja da Econ Rede, encontra-se uma grande variedade de produtos alimentícios, manualidades e artesanatos. Preços justos em respeito ao consumidor e cuidado com o meio ambiente. Nós acreditamos que o brilho que faz o mundo girar está no sorriso de cada um. A Sorrisos Guanambi é uma clínica completa que reúne o que há de mais moderno em odontologia. Implantes, regenerações ósseas e gengivais, anestesia sem dor, avaliação com a câmera intraoral, centro radiológico próprio e os últimos avanços na odontologia, estética e harmonização orofacial, sempre preparando o melhor para você. Estamos trabalhando com total segurança, seguindo as normas estabelecidas pela Organização Mundial de Saúde. Cuidar da sua saúde bucal também é importante. Agende agora a sua avaliação. 7 3451 0900 98809 0900.
O Centro de Estética Doutora Jane Jéssica trabalha com produtos e aparelhos de alta qualidade para realizar os melhores serviços em consulta, limpeza de pele, estrite, drenagem linfática, radiofrequência, massagem relaxante, tratamento para acne, melasma, celulite, gordura localizada, depilação a laser e criolipólise. Está localizado na Avenida Santos Dumont, 946, apartamento 7, ao lado da Bahia Solo. Contatos 77 99996 2177. O dia começou, olha que calor. Só uma piscina para aproveitar. Vou lá na Rio Piscinas, então demorou. Com sombra e água fresca, festa vai rolar. Rio Piscinas, sombra e água fresca, que delícia. 20 anos de garantia. Vou ficar de boa só na brisa. Rio Piscinas. Oi, oi, oi.
Oi, gente! Olha nós aqui no Caldeirão da Felicidade, num lugar maravilhoso aqui que nós vamos mostrar para vocês daqui a pouco. Cada lugar lindo, lugar bacana aqui que vale a pena ter um cantinho aqui, mas são poucos que tem um cantinho para ficar aqui nessa beleza, curtindo a natureza, também o ar, o oxigênio puro, apurado desse lugar aqui. É muito bacana. Nós estamos aqui com uma pessoa bacana aqui também do nosso lado, o Alexandre, que mora aqui nessa casa, que mora nesse lugar gostoso aqui, né, Alexandre? Uhum. Bom dia, Alexandre. Bom dia. E aí, como é que é morar aqui nesse paraíso, né, de oxigênio gostoso, muito bacana. Muito bom, muito bom. Você estava contando várias histórias para a gente aí. Fala um pouquinho aí como é que é aqui, você está aqui neste lugarzinho, quanto tempo você está aqui? Ah, já tem uns 30 anos que eu moro aqui. 30 anos? 30 anos. Rapaz, então desde menino, né? Desde adolescente para a idade adulta, aí, 18 anos. E você alojou aqui e não quis sair mais? Fez seu... É porque aqui é a raiz, né, da família. Tudo aqui. Tudo aqui. Que bacana, né, rapaz? A gente andou por aqui, viu, vimos muito lugar lindo aqui. Eu estava até com o nosso cinegrafista ali, ele acampou num lugarzinho ali e falou, rapaz, eu não queria ir embora daqui, não. E a gente vê, né, que ele chega aqui... Olha que gostoso, vento gostoso, né? Aconchegante, né? Aconchegante demais. É. E dá vontade de não sair, montar uma redezinha aí no lugar e ficar aí. É. Mas fala pra gente aí como é que é a sua vida aqui, cuidando disso tudo aqui, dessa beleza aqui. Eu vejo aqui sua casa aqui linda, tudo bem cuidadinho, tudo... É tranquilo aqui, você não tem, tipo assim, fortuna, mas tem a paz, né? Que não, é bom, se né? Não há dinheiro que paga, né? É. E... é a liberdade. Liberdade. Né? Muito boa. Bom demais. Pois é, gente. Olha que bom, né? Eu acho que vocês vendo esse vídeo aí vão ficar tudo com vontade de vir pra cá. Mas agora não, né? É só nós aqui. Um dia vocês podem visitar aqui. E a gente vai mostrar pra vocês essa natureza. Muitos lugares que a gente conheceu aqui nesse pedaço de chão. Vamos mostrar pra vocês hoje. Aguarde um pouquinho. E vocês vão ver que coisa linda, maravilhosa. Opa! Pois é, como eu estava falando, nesse lugar lindo aqui, bacana também, a gente tem uma pessoa aqui do nosso lado que foi criado aqui também, o pastor Edmar, que é o nosso guia aqui na região, levou a gente para conhecer um bocado de lugar bacana. E aí, pastor, fala pra gente. Eu sei as suas histórias aqui, que quando você era criança aí, buchudinho, descalço, só com um calçãozinho aí, correndo pelos esses trechos aí, conhecendo as coisas. Fala um pouquinho desse lugar aqui pra gente, pastor. Então, Mazinho, aqui é minha terra natal, né? Nasci nesse local. Meu pai ainda reside até hoje aqui, mais ou menos um quilômetro daqui. E esse trajeto aqui, essas imagens aí que vocês vão ver, foi onde eu cresci, né? A minha infância, muitas vezes passando por aqui, trazendo os animais para beber água, né? O gado do meu avô, e sempre passava por aqui a casa pessoal de Alexandre. E é isso aí, era bem ainda criança e atrás aí do gado, pé descalço, realmente é isso aí que você falou mesmo, né? E mudou muitas coisas, não mudou desse tempo pra cá, de criança pra cá, mudou muita coisa? Ah, mesmo, gente. Mudou muita coisa, porque era muito mais difícil, né? A vida, né? A vida do campo mudou muito, ficou, né? Melhor. Ficou melhor, com certeza, ficou muito melhor, né? E o espelho é uma maravilha da natureza, né? Tá, a gente... um local bastante agradável, né? E quando a gente volta assim, sempre é uma emoção a mais, porque a gente lembra do tempo de infância, que muitas vezes a gente passou por ali, já tomou banho ali naquelas águas, já pescou piaba por ali, então é uma coisa muito emocionante para nós. Quer dizer que então o progresso veio para aqui, mas preservando o que tem de melhor aqui, que é a natureza, né? O progresso tem trazido seus benefícios e, por outro lado, também nos preocupa, né? Que tem degradado bastante a natureza. Uma das que me preocupa aqui é a ferrovia que está chegando aí, vai passar bem próximo aqui. E a gente sabe que vai, além de trazer o progresso, mas vai
destruir bastante aí a natureza e a preocupação, né? Preservar algo tão maravilhoso como a gente está vendo aí. É isso aí. Que pena, mas é isso mesmo que acontece. Mas nós estamos aqui no Caldeirão da Felicidade com esse quadro novo que é Sertão da Gente. E você, a partir de agora, vai curtir o que a gente fez aqui, o que a gente gravou, essa natureza bacana. E curta, eu espero que você vai gostar bastante. Valeu!
Hospital Nova Aliança é sinônimo de humanização e qualidade. E é por isso que investimos, há 11 anos, em infraestrutura, profissionais e especialidades médicas, realizando desde consultas até os mais complexos exames e cirurgias, baseados em pesquisas e tecnologias de ponta, com uma equipe inteiramente dedicada a você. Hospital Nova Aliança. Humanização e qualidade. A rede de lojas Iga Beleza está há 8 anos no mercado de trabalho, com linhas completas para cuidados com corpo, rosto, cabelo. Em 10 de dezembro de 2014, foi inaugurada a 5ª loja da Iga Beleza, localizada aqui em Guanambi. Trabalhamos no ramo de cosméticos com mais de 20 mil itens, desde produtos para cabelo, para unhas, móveis para salão, secadores, pranchas, modeladores para cacheadas, lisas, progressiva, maquiagem, produtos para cuidados masculinos, para barba, cabelo, além de perfumes importados. Telefone 77-3451-6634. A rede Intersoft possui internet 100% fibra ótica, com preço e a velocidade que você precisa. Planos residenciais, empresariais e rurais, 20 MB por R$ 59,90, 60 MB por R$ 89,90, 100 MB por R$ 99,90. É muito mais velocidade e estabilidade, para você e sua família navegar à vontade. Não prendemos com fidelidade contratual, temos o melhor suporte técnico. Solicite sua instalação 3451-5050. É fibra, é ultra velocidade. Procure uma Intersoft mais próxima de você. Aqui no Caldeirão da Felicidade, você curtiu aí essa reportagem? Nós fizemos ela no primeiro programa do Caldeirão da Felicidade, fomos lá em Seraíma, nesse lugar muito bonito que é o Espelho d'Água, né, que o pessoal costuma visitar lá. Eu digo para você que agora, depois das chuvas aí, tá muito mais bonito, descendo muita água ali para Seraíma, você precisa visitar, tá certo? Caldeirão da Felicidade, hoje nós estamos só aqui, sem o artista para cantar, sem poder trazer ninguém aqui para o estúdio, mas nós vamos fazer algo diferente aqui hoje para a gente estar se interagindo junto aqui no Caldeirão da Felicidade, até isso passar e nós podermos fazer este programa do jeito que tem que ser feito, tá certo? Fique com a gente no Caldeirão da Felicidade, vamos cantar agora para você, que a gente sempre começa cantando aqui. E vamos cantar essa música muito bacana para você hoje, tá certo? Aqui no Caldeirão da Felicidade. Vamos lá? Espírito Santo, vem fazer morada em mim, vem ser meu amigo, andar comigo até o fim, me levantar quando eu cair, se eu chorar me faz sorrir, me perdoar quando eu errar, vem pra nos revelar. Espírito Santo, nada em mim tem mais valor que a tua presença e a essência do Senhor. Podes mudar em mim, ó Deus, tudo que não provém de ti. Lava minha alma, restaura, transforma o meu caráter em ti. Vem pra sondar o meu coração, vem pra mudar a situação, vem pra levar até Deus meu clamor, minha adoração.
me alegro, eu louvo, eu canto. Te amo, Espírito Santo. Espírito Santo, vem fazer morada em mim, vem ser meu amigo, andar comigo até o fim, me levantar quando eu cair, se eu chorar me faz sorrir, me perdoar quando eu errar, vem pra nos revelar. Espírito Santo, nada em mim tem mais valor que a tua presença e a essência do Senhor. Podes mudar em mim, ó Deus, tudo que não provém de ti. Lava minha alma, restaura, transforma o meu caráter em ti. Vem pra sondar o meu coração, vem pra mudar a situação. Vem pra levar até Deus meu clamor, minha adoração. Tu és o meu consolador, de derrotado me fez vencedor. Hoje me alegro, eu louvo, eu canto. Te amo, Espírito Santo. Oh, oh, oh. Te amo, Espírito Santo. Oh, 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 oh. Te amo, Espírito Santo. Opa! Pois é, como eu tava falando, nesse lugar lindo aqui, bacana também, a gente tem uma pessoa aqui do nosso lado. Sem você, desde amanhecer até quando eu me deito. Eu gosto de você e gosto de ficar com você. Meu riso é tão feliz contigo. Meu melhor amigo é o meu amor. E a gente canta, e a gente dança, e a gente não se cansa de ser criança, e a gente brinca, a nossa velha infância. Meus olhos, meu clarão, me guiam dentro da escuridão. Meus pés me abrem o caminho, eu sigo e nunca me sinto.
sinto só. Você é assim, um sonho pra mim. Você é assim. Você é assim, um sonho pra mim. Você é assim. Oi, gente. Caldeirão da Felicidade, coloquei meus óculos aqui para poder enxergar um pouco aqui a galera. Quero mandar um alô aqui, um abração para o Lano, né? Lano Donato, que está aí com a gente. Bom dia, meu amigo Lano. Bom dia. Pois é, estamos aqui no Caldeirão da Felicidade hoje para você, tá certo? Você ouviu essa música gostosa aí com a Viviane Santana tocando e cantando para você? Fizemos uma entrevista lá no Casarão do Poço Comprido, foi muito bacana, muito bacana. Passamos aí a semana passada para você e hoje aqui eu estou voltando, fazendo um pouquinho para você de novo, tá certo? Vamos agora, tá vendo isso aqui tudo armado aqui, um microfone, um violão e faltando o artista? Não podemos trazer um artista aqui hoje para cantar para você. Mas vamos ver se a gente faz alguma coisa ali, né? Vamos cantar então, vamos cantar para você, tá certo? Vamos lá! Deixa eu colocar esse microfone aqui para a gente resolver um pouco. Pronto, gente, estamos de volta aqui no Caldeirão da Felicidade. Vamos fazer alguma coisa aqui. E hoje eu quero homenagear todo artista brasileiro, todo artista guanambiense, aqui na pessoa do nosso amigo Lano Donato, grande artista aí. Viu, Lano? Um abraço para você. Nem o sol, nem o mar, nem o brilho das estrelas. Tudo isso não tem valor sem ter você, sem você. Nem o som da mais linda melodia, nem os versos dessa canção irão valer. Nem o perfume de todas as rosas é igual à doce presença do seu amor. O amor estava aqui, mas eu nunca saberia de que um dia se revelou quando te vi. Nem o sol, nem o mar, nem o brilho das estrelas. Tudo isso não tem valor sem ter você, sem você. Nem o som da mais linda melodia, nem os versos dessa canção irão valer.
tem o perfume de todas as rosas, é igual a doce presença do seu amor. O amor estava aqui, mas eu nunca saberia de que um dia se revelou quando te vi. Nem o perfume de todas as rosas é igual à doce presença do seu amor. O amor estava aqui, mas eu nunca saberia de que um dia se revelou quando te vi. Agora, como é que o apresentador fala, gente? Pois é, estamos relembrando aqui, grande sucesso de Beto Guedes, né? Essa música muito bonita do Beto Guedes aí, que a gente interpretou aqui para você hoje. Quero mandar um alô também, aqui um abraço para a galera que está curtindo a gente, a Marta. Um abraço para você, Marta. Um abraço para Delcia aí em casa também curtindo. Um abraço para todos vocês aí do Caldeirão da Felicidade hoje aqui, tá certo? Vamos continuar. Essa é minha homenagem, a homenagem do Caldeirão da Felicidade a todos os artistas brasileiros, a todos os artistas nordestinos, a todos os artistas guanabienses. Vejam vocês, arco-íris já mudou de cor, e uma rosa nunca mais desabrochou. Eu não quero ver você com esse gosto de sabão na boca. Arco-íris já mudou de cor, e uma rosa nunca mais desabrochou. Eu não quero ver você, eu não quero. Veja, meu bem, gasolina vai subir de preço. Eu não quero nunca mais seu endereço. É o começo do fim, ou é o fim? Eu vou partir pra cidade garantida, proibida, arranjar meio de vida, amarga vida, pra você gostar de mim. Essas feridas da vida, margarida, essas feridas da vida, amarga vida, pra você gostar de mim. E a gasolina, né? Como dizia Chico Anísio, o salário, ó, desse tamanzinho. E a gasolina tá lá em cima. Vejam vocês, arco-íris já mudou de cor, e uma rosa nunca mais desabrochou. Eu não quero ver você, eu não quero. Veja, meu bem, gasolina vai subir de preço de novo. Eu não quero nunca mais seu endereço. É o começo do fim, ou é o fim? Eu vou partir pra cidade garantida, proibida, arranjar meio de vida, amarga vida, pra você gostar de mim. Essas feridas da vida, amarga vida, essas feridas da vida, amarga vida, pra você gostar de mim. Essas feridas da vida, amarga vida, essas feridas da vida, amarga vida, pra você gostar de mim, pra vocês gostar de nós.
Então, nessa canção aqui, a gente ouviu o poeta há mais de 30, 40 anos aí, já queixando dessa gasolina, né, velho? Essa gasolina no Brasil que não para de subir. Entra governante, sai governante, promete que vai abaixar e nada acontece. O povo confia, coloca o cara lá e o cara não consegue fazer nada, né? Somos iludidos sempre, sempre, sempre. Colocamos as pessoas lá para poder nos representar, para fazer o melhor para o povo brasileiro, para nós brasileiros. Mas eles só pensam na economia deles, nos bolsos deles. A corda quebra do lado dos mais fracos. Hoje você coloca R$70 de gasolina no carro, é 10 litros, já foi. Dá uma soprada, já foi. Vamos andar todo mundo de bicicleta, gente! Olha, quero voltar uns tempos atrás aqui também. No tempo que a gente andava de charrete, a gente andava de carro de boi, e era bem melhor. Carro de boi, charrete, não gastava gasolina também, né? O boi leva a gente, não cobra nada, só dá uma comidinha a ele ali, ele fica satisfeito. E a gente cantava assim. E um certo dia, um cidadão resolveu sair do cantinho dele da roça e ir lá para a cidade grande. O trem estava tão difícil que ele fez uma cartinha e mandou para um amigo dele, poeta, cantor, resumindo tudo como é que estava. E o cara foi e fez essa música, que fala bem assim, ó. Lodo da jega, 14 de janeiro, me cuspiro no mundo, me taxaram violeiro. Antes, porém, eu resolvi papar galinha, garrinha, fazer farinha, mansa, burro e ser vaqueiro. Já me dizia Zé de Zula, sanfoneiro, bicho, besta, o tamateiro, ganha um dote e joga fora. Falei, Zé, sabe que tu tá é certo, vou sumir nesse deserto, já tô indo, então tem hora. Falei, Zé, sabe que tu tá é certo, vou sumir nesse deserto, já tô indo, então tem hora. É do Zé, Zé cantador pra essa gente, que não olha no batente de quem tem galo na mão. É duro, seu Zé, tô que nem pinto no ovo, tocando moda pro povo, que não desgruda os olhos da televisão. Tô na cidade, sina de atoleiro, a sorte, tô todo nesse atoleiro. Viola em punha, bota coragem na guia, rum. Tô todo dia botando o pé no carreiro. Só lhe escrevo uma carta soletrando, hoje depois de alguns anos, só pra dar meu paradeiro. Já viu, né? É duro, Zé, tô judiando dos pobres, dos violeiros. É duro, seu Zé, Zé cantador pra essa gente, que não olha no batente de quem tem calo na mão. É duro, seu Zé, tô que nem pinto no ovo, tocando moda pro povo, que não desgruda os olhos da televisão. Gente, aí o cara escreveu lá de São Paulo por amigo dele, falando tudo isso na cartinha dele. Seu Zé, o trem aqui é duro, seu Zé. Eu vim com a minha violinha fazer um som pra esse povo, mas o povo não tá nem aí. Só fica em casa assistindo o Faustão, assistindo o Ratinho, os cantores da televisão. E a gente violeiro, ele não tá nem aí. Tô na cidade, sina de atoleiro, a sorte, tô todo nesse atoleiro. Viola e punha, bota coragem na guia, rum. Tô todo dia botando o pé no carreiro. Já lhe escrevo uma carta soletrando, hoje depois de alguns anos, só pra dar meu paradeiro. Já viu, né, Zé? Tô judiando dos pobres, dos violeiros. É duro, seu Zé, tô que nem pinto no ovo, tocando moda pro povo,
e não desgruda os olhos da televisão. É duro, Zé, ser cantador pra essa gente que não olha no batente de quem tem calo na mão. É duro, seu Zé, tô que nem pinto no ovo, tocando moda pro povo que não desgruda os olhos da televisão. Um dia eu vou pra televisão também. Eita coisa boa, né? Alegria, alegria, minha gente, nesse dia. Nós estamos na Bahia, né, Rimar? Que alegria, alegria, nós estamos na Bahia. Guanambi, Bahia, no Caldeirão da Felicidade, na TV Conexão Guanambi. Você que está curtindo a gente, entra lá no canal da TV Conexão Guanambi, se inscreva para você curtir todos os programas que temos aqui durante a semana. É uma programação maravilhosa de muitos programas, gostoso, informação, entretenimento, muita coisa boa. Você vai entrar lá, se inscrever, apertar o sininho para você poder receber todas as notificações aqui de que está acontecendo na TV Conexão, tá certo? Venha comigo no Caldeirão da Felicidade. Deixa eu ver a galera que está aqui falando para a gente aqui. Um abraço aí para todos que estão conosco aí nessa manhã, tá certo? Deus abençoe vocês e que seja uma manhã maravilhosa aqui com a gente. E vamos lá. Quero passar mais um pouquinho aqui de uma música que na entrevista lá no Caldeirão, lá no Casarão, nós fizemos com a Viviane Santana, essa grande artista aqui de Guanambi, que passando isso tudo também nós vamos trazer ela aqui com a banda dela para fazer o maior som aqui no Caldeirão da Felicidade para você. Esse programa foi feito para trazer alegria para você, gente, muito entretenimento, muita coisa bacana. Nós temos aqui, vamos ter o quadro Olha o que eu faço. Você vai escrever para mim pelo WhatsApp 77991098228 e vai mandar a sua história aqui. Olha, eu toco um violão bacana, diferente dos outros, eu imito um cantor, eu faço mágica, eu faço palhaçada. O que eu faço? Eu quero apresentar aí no palco do Caldeirão da Felicidade e nós vamos chamar você para participar aqui ao vivaço com a gente, nos sábados, das 10 ao meio-dia, com você, tá certo? Mas vamos agora ouvir a Viviane Santana cantando essa voz maravilhosa, cantando para você e todo o Brasil. Sem você, desde amanhecer até quando eu me deito. Eu gosto de você e gosto de ficar com você. Meu riso é tão feliz contigo. Meu melhor amigo é o meu amor. E a gente canta, e a gente dança, e a gente não se cansa de ser criança, e a gente brinca a nossa velha infância. Meus olhos, meu clarão, me guiam dentro da escuridão. Meus pés me abrem o caminho, eu sigo e nunca me sinto só. Você é assim, um sonho pra mim. Você é assim, você é sonho pra mim, você é assim. Oi, gente! Que bom estar aqui com vocês, o Caldeirão da Felicidade hoje aqui no Casarão do Poço Comprido. A gente veio fazer muita música bacana só para você que está em casa curtindo esse programa maravilhoso, tá certo?
Então fique com a gente nesse sábado que você vai curtir a grande cantora Viviane Santana. Olá, aqui com a gente. Sempre aí, um prazer, amiga. Viu, Mar? Obrigada pelo convite. Pô, bom demais ter você aqui no Caldeirão da Felicidade. Já faz tempo que eu estou querendo ouvir com essa certeza. Voz, menina. Até que enfim deu certo, né? Deu certo, graças a Deus, né? Isso, depois de vários convites. Olha só que maravilha, né? Bem no dia que você veio pro casarão, aí eu pude vir. Não é? Que delícia. Não podia ter outro lugar melhor, não, né? Não, não. É meu estilo. Né? Esse lugar, igual eu falo, vamos fazer muita coisa aqui no Caldeirão, porque com outro certeza. Dia eu estive aqui fazendo uma reportagem e falando sobre esse casarão, que precisa de uma reforma e tal. Para isso, para os artistas virem gravar clipe, para vir fazer isso. Uma fogueirinha ali no quintal, esse lugar um violão, é lindo, viu, gente? Né? Vale muito a pena. Quem não conhece, né, tendo a oportunidade, vim conferir, porque o lugar é maravilhoso. Você já pensou uma noite de lua cheia aqui, com a fogueirinha? Fala cantando? Não. Né? E aqui com a Viviane também, tem os músicos isso. aqui já conhecidos também. No violão, nosso amigo Cláudio está aqui acompanhando, né, Cláudio? Veio nos acompanhar aqui. O Jardel aí também. Só as feras aqui. Conhecido aí. Tudo cantou também, gente. Depois vai vir no Caldeirão aí também cantar para vocês. Cada, mostrar, cada né? qual no seu projeto, né? Exatamente. Mas aí quando a gente se encontra, a gente faz aquele todo mundo junto e misturado. o importante é o que eu digo sempre, o Caldeirão da Felicidade vem para resgatar a nossa cultura e valorizar os nossos artistas em todas as áreas, né? Porque antigamente a gente estava conversando sobre isso, para você se chegar a um órgão de comunicação, a uma televisão, a essas emissoras aí, era muito difícil, né? Ficava difícil para chegar lá, uns por causa de conhecimentos, outros por causa de financeiramente falando. E hoje a internet abriu esse leque para a gente, que a gente está gravando aqui um programa que daqui a pouco vai para o mundo inteiro. Né? Um vai com assistindo, certeza. outro vai assistindo e chega lá. É isso aí. Então nós queremos valorizar a nossa gente, nosso trabalho, porque sabemos que tem tantos cantores, tantos artistas bons aqui em Guanambi, né? É verdade. Guanambi, sempre eu disse, Guanambi é um celeiro de grandes artistas. Todo mundo que faz arte aqui em Guanambi, que toca, que seja em qualquer área, sempre busca fazer o melhor. Isso é verdade. Né? Um vem espelhando no outro e o outro querendo fazer melhor do que o outro, mas assim, aquela coisa bacana, porque um serve o outro. Eu vejo um músico que tem o seu trabalho ali, quando o outro precisa para tocar um violão, uma guitarra, vai lá e ajuda. Sempre aquele tá ali também, servir, né? Então é bacana isso. Então, gente, venha curtir com a gente o Caldeirão da Felicidade nessa manhã, que vai ser muita alegria, muita música bacana. E vamos começar aqui, já ouvimos um pedacinho de uma música aqui, e vamos começar ouvindo uma música aí que você gosta. Vamos. Né? Essa é a que sempre o pessoal me pede, que não pode faltar, né? E essa todo mundo vai cantar comigo, tá bom? Vamos lá? E nós vamos fazer assim, ó. Meus pensamentos tomam formas e eu viajo. Vou pra onde Deus quiser. Um videotape que dentro de mim retrata todo o meu inconsciente de maneira natural. Todinho meu, quero uma rede preguiçosa pra deitar. Em minha volta, sinfonia de pardais, cantando para a majestade sabia. A majestade sabia. Esta viagem dentro de mim foi tão linda. Vou voltar à realidade para este mundo de Deus. Este meu eu, este tão desconhecido, jamais será traído. Deste mundo sou eu. Tô indo agora para um lugar todinho meu. Quero uma rede preguiçosa para deitar. Em minha volta, sinfonia de pardais, cantando para a majestade sabia, a majestade sabia. Ananana, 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 ananana.
viagem dentro de mim foi tão linda. Vou voltar à realidade pra este mundo de Deus. Este meu eu, este tão desconhecido, jamais será traído. Deste mundo sou eu. Tô indo agora pra um lugar todinho meu. Quero uma rede preguiçosa pra deitar. Em minha volta, sinfonia de pardais, cantando para a majestade sabia, a majestade sabia. Tô indo agora pra um lugar todinho meu. Quero uma rede preguiçosa pra deitar. Em minha volta, sinfonia de pardais, cantando para a majestade sábia, a majestade sábia. Desde 1991, garantindo resultado e melhor atendimento, realiza coleta em domicílio com resultado que sai no dia. É a tradição do sudoeste da Bahia. Laboratório Biolac é referência e nele você confia. Contatos 77-3451-1823. Localizado na rua Marcílio Dias, 70, Guanambi, Bahia. Vem experimentar o melhor cardápio e porções de peixe frito, buchada, rabada, sarapatel e muito mais em nosso Recreio Bar, repleto de opções de bebidas para você e sua família. Aqui você também conta com a Borracharia Recreio, trabalhando em reparo de pneu de moto e carro. Desde conserto de furos até troca dos pneus, temos os mais variados tipos de câmera de ar. Somos a agência Steel. Atuamos com mais de 3 anos no mercado de trabalho guanambiense, com consultoria de marketing, web design, design gráfico, identidade visual, gestão de mídias sociais, fotografia, ensaios, produções musicais, shows e eventos. Associamos ousadia e estilo para a criação e execução dos nossos projetos. Vamos evoluir juntos? Vamos evoluir juntos. Nos siga nas redes sociais. Instagram @Steel Agência. Contato 77-991-67-5778.
Caldeirão da Felicidade, hoje maravilhoso, sábado, né? Já tô doido que chega domingo aí pra gente refrescar a cuca, indo ali pra roça, tomar uma água de coco, né? Gostosa. É isso aí. Olha, eu vou cantar mais uma música aqui pra você, tá certo? Vamos lá. Tá chorando porque se você tem um Deus que cuidar de você, oh, e jamais te esquecer, ele sabe de tudo que você está passando e mandou te dizer que ele está cuidando. Lembra de onde você veio e onde você chegou. Lembra dos livramentos que você já passou. Nem era pra você estar aqui, mas Deus falou assim: esse aí vou levantar, e onde ele pôr a mão, ele vai prosperar. Não chore, quem cuida de você não dorme. Levanta, tem muita gente que te ama. Deus mandou te dizer que tudo vai passar. Deus mandou te falar que tudo vai passar. Nem era pra você estar aqui, mas ele falou assim: esse aí vou levantar, e onde ele pôr a mão, ele vai prosperar. Não chore, quem cuida de você não dorme. Levanta, tem muita gente que te ama. Deus mandou te falar que tudo vai passar. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar que tudo vai passar. É aí, ó. Não chore, não se desespere, Deus mandou te dizer o que vai passar, né? Mandou te falar que tudo vai passar. Caldeirão da Felicidade hoje é só alegria, né? Fazendo aqui para você e relembrando aqui os grandes sucessos. E em homenagem hoje do Caldeirão da Felicidade é a você, músico brasileiro, músico nordestino, músico baiano, guanabiense. Estamos hoje aqui sentindo a sua falta, tá certo? Essa homenagem do Caldeirão da Felicidade pra você. Dia 16 de maio viajei, espaçonave atropelada eu encontrei, meu amor aperreado, apenas apanhei à beira-mar, um táxi pra estação lunar, apenas apanhei à beira-mar, um táxi pra estação lunar. Bela, linda criatura, bonita, nem menina, nem mulher, tem
espelho do teu corpo de neve. Nem menina, nem mulher. Apenas apanhei à beira-mar. Apenas apanhei à beira-mar. O táxi pra estação lunar. Oh, apenas apanhei à beira-mar. O táxi pra estação lunar. Bela, linda criatura bonita. Nem menina, nem mulher. Tem espelho do teu corpo de neve. Nem menina, nem mulher. Apenas apanhei à beira-mar. O táxi pra estação lunar. Oh, oh. Apenas apanhei à beira-mar. O táxi pra estação lunar. Isso aí. Caldeirão da Felicidade ao vivo para você hoje aqui nesse sábado, né? Legal. É o seguinte, gente. Você também pode entrar em contato com o Caldeirão da Felicidade pelo celular, pelo zap 77991098228 e mandar sua história, falar: eu quero apresentar aí no programa do Caldeirão da Felicidade, no palco do Caldeirão da Felicidade, mostrando a minha arte, mostrando o que eu sei fazer. E nós vamos te convidar para estar aqui com a gente, tá certo? Quero mandar um alô e um abraço para todos que estão aí com a gente, curtindo aí neste sábado legal. Que dizer também que tudo vai dar certo e logo, logo vamos estar juntos, de mãos dadas, abraçados, curtindo tudo que tem que ser feito nessa vida maravilhosa, tá certo? Vamos lá, Caldeirão da Felicidade, vamos apresentar mais uma música aí com a cantora Viviane Santana, cantando hoje para a gente, para nos alegrar. Na infância, ele teve uma... Pra gente se ver, todas as trilhas caminham pra gente se achar. Eu ligo no sentido de meia verdade, metade inteira chora de felicidade. A qualquer distância o outro te alcança. Erudito, som de batidão, dia e noite, céu de pé no chão. Um detalhe que um coração atenta. Todos os caminhos trilham pra gente se ver. Todas as trilhas caminham pra gente se achar, viu? Eu ligo no sentido de meia verdade, metade inteira chora de felicidade. Qualquer distância o outro te alcança. Erudito, som de batidão, dia e noite, céu de pé no chão. Um detalhe que um coração atenta. Lá, lá, ia, lá, ia. Lá, lá, ia, lá, ia. Qualquer distância o outro te alcança. Erudito, som de batidão, dia e noite, céu de pé no chão. Detalhe que um coração atenta. Lá, lá, ia, lá, ia. Lá, ia, lá. Lá, lá, ia, lá, ia. Eita,
Muita Aê. Gente, é sucesso, né? Me levou lá pro Pantanal agora, viu? Bom demais, né? É verdade. Como a gente estava conversando aqui dos velhos e bons tempos, me levou lá pro passado. É bom demais. Muita gente aí que está ouvindo, tem muitas pessoas que seguem todo sábado aí curtindo o Caldeirão, que são pessoas que curtem muito esse estilo, essa música bacana. É verdade. Brasileira, né? E essa música popular aí que sempre vem inovando, né? Que é algo que eu me identifico muito, gosto muito. Gosto muito também de samba, né? Samba de roda, samba raiz. Então, assim, é muito gratificante para a gente quando a gente pode expressar, né, o que a gente gosta de uma forma que a gente atinge a todos. Eu entendi. Né? Porque desde criança, a parte mais crescida, né, eles gostam bastante quando eu tinha a oportunidade de estar fazendo alguns eventos particulares. Então, nossa, era muito gostoso. E os jovens estão precisando ouvir, né, esse estilo, essas músicas, porque agora não, mas antes da pandemia aí, a mídia, o pessoal que comanda assim, a música, comanda a mídia brasileira, estava empurrando o que eles querem e tal, né, e o jovem não tinha como ouvir as coisas boas, as letras que Verdade. Fala de amor, da natureza, Exatamente. De amor do outro. Porque eu acho que nesse momento agora a gente precisa de algo mais tranquilo, isso, né? Isso. Para poder acalmar os nervos, para poder a gente refletir um pouco mais, né? Porque, infelizmente, a pandemia, eu estava analisando que é da seguinte forma. Os bons, eles permaneceram bons, e os ruins, eles mantiveram. E só que, ruins. Só que todo mundo vai ter que reciclar, né? E aí agora, o que acontece? Uma fala que eu estava em um programa sábado, lá do Fé e Vida, lá do Padre Joãozinho, ele disse uma coisa muito importante, né? Que a dificuldade maior que nós estamos enfrentando hoje não é o vírus coronavírus, é o vírus do ser humano. Exatamente. Por quê? Foi uma realidade que eu estava pensando, é verdade, porque aí eu falei, realmente, porque o bom continuou bom, o ruim continuou ruim. Os que estão tendo a oportunidade de se fazer essa reciclagem estão tendo, né? Mas também os que estão tendo a oportunidade de fazer algo ruim, eles não estão medindo esforços para isso. Então, assim, quando eu falo, gente... Você vê que na internet tá cheio, né? Tá cheio. Tem que ter cuidado. Né? Tem que ter cuidado, gente. Na internet. Então, assim, né? A gente tem que analisar um pouco. Eu falo bem assim, eu sei que o que é do homem, o bicho não come, né? É Deus quem aponta a estrela que tem que brilhar. São letras que a gente tira de alguns versos, de algumas canções. Você fala nisso, eu estava fazendo uma música semana passada que fala sobre isso. Se correr, o bicho pega, se ficar, o bicho Então, assim, deixa a vida me levar, né? E assim a gente vai vivendo. Mas a nossa realidade, eu falo o seguinte, que a gente tem que manter a calma, né? E sempre pensar em fazer o bem. O bem. Sem olhar a quem, sem importar com o que o outro está fazendo de uma certa forma. Por quê? Porque, assim, a gente tem que preocupar com o que nós estamos fazendo, porque somos nós que vamos colher, né? Então, o que o outro vai fazer é um problema dele, né? Porque ele também vai estar colhendo aquilo. E o mundo é para todos. Então, a gente tem que saber que o espaço ele é cedido para que todo mundo possa agir com sabedoria e fazer, né, os seus despertar. Fazer aí, colocar a sua atividade em dia, colocar o seu sonho em dia, correr atrás. Né? E o resto, Deus toma conta. Tem algo que eu sempre percebi, assim, porque eu sou muito de analisar e prestar atenção. O que acaba com o ser humano, que acaba com o planeta, que acaba com tudo, se chama egoísmo. Né? O egoísmo das pessoas que leva o mal, que leva as doenças, tudo. E esses dias eu estava vendo uma entrevista de um cientista, ele falando sobre isso. Ele falando, nós seres humanos somos uma galáxia, né? Com os nossos, como é que diz assim, tudo que tem na gente, que os cientistas pesquisam o corpo humano, é a mesma coisa da galáxia que tem tudo, né? Que tem tudo lá. Então, assim, e ele falando que o que rege essa galáxia, que eles pesquisando, que ele vê, que rege o corpo humano, que rege a natureza, que rege tudo, é o amor. Se chama o amor. E quando o egoísmo parte para uma pessoa, para tudo,
tudo que está aí acontecendo, esse vírus, um monte de coisa na natureza, coisa errada, vem através do egoísmo, daquela pessoa que só quer para ela e não pensa no próximo. E a gente vendo que Jesus fala sobre isso, né? Amar o próximo como a ti mesmo. Verdade. Se você se ama e você quer para você, você tem que querer para o outro também. Com certeza. Tem que jorrar para você e jorrar para o outro. E tem gente que não, que quer só para ele, que o trem só jorre para ele, e o que ele puder tirar do outro, ele tira. Então, por isso que o planeta, a natureza, está tudo aí, desorientada, tudo. Até uma doença que vem para o corpo da gente é pelo egoísmo. É a reação, exatamente. E a gente, assim, se for prestar atenção, esse egoísmo, nenhum de nós estamos livres dele. Com em algum certeza. Momento, a gente tem um pequeno desvio, mesmo que a gente busca sempre a manter, ser diferente, né? A manter serenidade, a manter o amor pelo outro, a manter... É o Senhor, muito digno de louvor, na cidade do nosso Deus, seu santo monte. A alegria de toda a terra. É o Senhor em quem nós temos a vitória e que nos ajuda contra o inimigo. Por isso, diante dele nos prostramos.
queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Grande é o Senhor, muito digno de louvor. A cidade do nosso Deus, seu santo monte. A alegria de toda a terra. Grande é o Senhor em quem nós temos a vitória e que nos ajuda contra o inimigo. Por isso, diante dele nos prostramos. Queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra. Pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Caldeirão da felicidade para você hoje aqui nesse sábado legal, fazendo música aqui para você, porque você que está chegando aí agora, nós estamos fazendo uma homenagem a todo cantor, todo artista brasileiro, guanambiense, que está passando por este problema agora de pandemia, não estão podendo apresentar os seus trabalhos, fazer os seus shows. Hoje aqui no estúdio aqui do programa Caldeirão da Felicidade, nós não podemos trazer artistas para cantar, como nos outros que tivemos aqui, que tivemos a Viviane Santana, tivemos o Lucinho Santos, tivemos também o Monique Caldas, tivemos aqui o Gil Martins e tantos outros artistas que já estão programados para estar aqui no Caldeirão da Felicidade. Nós estamos vivendo esse momento de pandemia, estamos de lockdown aqui em Guanambi e toda a Bahia também. Então, nós estamos obedecendo tudo o que está acontecendo e estamos aqui hoje só nós, eu, o violão e ali o nosso mixador, que está aqui cuidando de tudo com a gente. E o Caldeirão da Felicidade faz essa homenagem para você, artista brasileiro, cantando com a gente. E a gente tem uma grande artista aqui também, que foi gravado semana passada e cantou para a gente, e está hoje aqui com a gente cantando também, que é a Viviane Santana, que apresenta mais uma música aí para a gente. Vamos ouvir? Pois é, pessoal, voltando aqui no Caldeirão da Felicidade, hoje tá muito bacana aqui nosso bate-papo, tá certo? E muita música bacana para você. Vamos cantar, Vi? Vamos sim. Eu gostaria de cantar agora uma música que retrata um pouco o ambiente que nós estamos, né? Esse casarão aqui, que foi a casa dos escravos, não é isso, Mazinho? O pessoal fala sempre a casa dos escravos. Só que quem morou aqui foi os senhores dos escravos. Foi o senhor dos escravos. Foi os escravos que construíram. É porque a gente tem o hábito, né? Coitado, por isso que eles moravam ali embaixo, nos porões. É verdade, gente. A estrutura aqui realmente, sabe, faz você voltar à história do tempo. Mas, né, com esses janelões bem gigantes, as portas, né, as os marcos. Tem mais de meio metro de largura, isso, né? Sem falar ali na calçada, que né, é um negócio assim extremamente estonteante. Exatamente. Histórico, viu, gente? Então, assim, é um ambiente gostoso. Então, retratando esse ambiente aqui, eu gostaria de fazer uma música aqui, quero interpretar a música de Clara Nunes, onde fala que é o canto das três raças. Beleza. Vamos lá? Ninguém
quem ouviu um soluçar de dor no canto do Brasil. Um lamento triste sempre ecoou desde que o índio guerreiro foi pro cativeiro e de lá cantou. Negro entoou um canto de revolta pelos ares no quilombo dos Palmares, onde se refugiou. E de guerra e paz, de paz em guerra, sobre o canto dessa terra, quando pôde cantar, cantar de dor. Oh, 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 oh. Ecoa a noite e dia, é ensurdecedor. Que agonia, o canto do trabalhador. Esse canto que dizia ser um grito de alegria, ecoou apenas como soluçar de dor. Esse canto que dizia ser um canto de alegria, ecoou apenas como um soluçar de dor. Oh, isso, gosto de, demais. De encantos mil, é Brasil, que coisa linda. Eita, toda glória e toda honra para o nosso Senhor. Vai subir, toda a igreja abençoada vai subir. Vai subir, vai subir, quando Jesus o Senhor voltar aqui. Vai subir, toda a igreja abençoada vai subir. Vai subir, vai subir, quando Jesus o Senhor voltar aqui. Ô meu irmão, não enfrente tempo duro, pois o futuro tá batendo em tua porta. Ele é o dom, é a glória, é a subida, é o caminho, é a saída pra você, ele é a vida. Ele é o dom, é a glória, é a subida, é o caminho, é a saída pra você, ele é a vida. Vai subir, vai subir, toda a igreja abençoada vai subir. Vai subir, vai subir, quando Jesus o Senhor voltar aqui. Vai subir, vai subir, toda a igreja abençoada vai subir. Vai subir, vai subir, quando Jesus o Senhor voltar aqui. Vai subir,
na igreja abençoada vai subir, vai subir, vai subir. Quando Jesus, o Senhor, voltar aqui, vai subir, vai subir. Toda a igreja abençoada vai subir, vai subir, vai subir. Quando Jesus, o Senhor, voltar aqui. Na palavra do Senhor está escrito que o bem maior é o amor pelo irmão. No teu perdão, doação e liberdade pra te livrar do pecado que Jesus morreu na cruz. Pra te livrar do pecado que Jesus morreu na cruz. Vai subir, vai subir. Toda a igreja abençoada vai subir. Vai subir, vai subir. Quando Jesus, o Senhor, voltar aqui. Vai subir, vai subir. Toda a igreja abençoada vai subir. Vai subir, vai subir. Quando Jesus, o Senhor, voltar aqui. Caldeirão da Felicidade, né? Hoje aqui pra você. Eu quero mandar um alô aqui pra galera também que tá com a gente. Um abraço aqui pra... Vamos ver? Vamos ver? Um abraço pra Jandira Donato, tá aí com a gente, curtindo, né? Também pra o Cláudio Oliveira, curtindo a gente. O Rui Soriano, o cantor do... Saruê, oficial. Um abraço, Rui. Um abraço para todos vocês aí, tá certo? Que no Caldeirão da Felicidade é só sucesso. Hoje nós estamos aqui homenageando ao cantor brasileiro, ao cantor baiano, nossa gente que canta e que faz a festa, né? E que nesses dias não está podendo fazer isso. Então nós estamos aqui homenageando, porque no próximo programa, com fé em Deus, nós vamos trazer você aqui para cantar para a gente, tá certo? Vamos cantar mais uma música. Estamos chegando ao final aqui do programa. Estamos chegando ao final do programa e daqui a pouco vamos embora para casa para comer uma coisinha, né, filho? Tá com fome, é? Ai, ai. Eu lembro de alguma coisa aqui. Meu orgulho, eu quero descer e mergulhar.
mergulhar nas águas do teu amor. Me purifica, eu quero ser limpo como Naamã, no teu poder. Gente, que nosso Senhor abençoe a cada um de vocês nesse sábado gostoso, seja um sábado, seja um domingo maravilhoso para a sua vida. E o Caldeirão da Felicidade vai ficando por aqui. E no próximo sábado, com fé em Deus, vamos estar aqui com toda a programação certinha para você, tá certo? E você vai curtir as nossas reportagens aí no matão, aí na natureza. Vai curtir também o cantor, a cantora, o artista que vier aqui tocar para você. E também muitas outras coisas no Caldeirão da Felicidade. Valeu, TV Conexão. Valeu, Caldeirão da Felicidade. Até sábado! Música.